Quão bondoso amigo é Cristo, carregou com a nossa dor e nos manda que levemos os cuidados ao Senhor. Pousa o coração dorido, ouço paz, consolação. Isso é porque não levamos tudo a Deus em tu estás fraco e carregado, de cuidados e temor. Vai com fé o teu mal expor. Teus amigos te desprezam, conta-lhe isso em oração. E paz terás no coração. Cristo é verdadeiro amigo, disto provas nos mostrou, quando pra levar consigo ocupado encarnou.